Fala, meu povo, muito bom dia, Manaus, bom dia, Amazonas. Demorou, mas chegou. Não tem como ficar sem o Programa na Mira nesta quarta-feira, trazendo muitas informações para vocês. Valdir, bom dia, meu amigo. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos aí de casa que agora nos assiste. Eu já digo sempre, vai logo compartilhando aí, já vai avisando lá os desavisados que ainda não está sintonizado aqui na TV em Tempo, no Na Mira. Eu quero mandar, Luiz, ó, atrasados, mas vou mandar também logo. Ontem, 23 anos, completou o Wendel Silva. Tá atrasado, meu amigo, mas tá valendo, é de coração. Programa Na Mira tá no ar, se tá no é porque tem informações. E eu vou pra cá para trazer pra você o destaque com a Bárbara Mitoso. Coloca ela aqui na tela já, meu diretor. Ela tá ao vivo de onde aconteceu o incêndio. E, na verdade, os bombeiros ainda estão tentando controlar todo esse incêndio que aconteceu lá em uma fábrica, não é isso, meu diretor? Lá no Puraquequara. Bárbara Mitoso, quais as informações? Já conseguiram entender como é que começou esse incêndio? Olá, bom dia para você que está acompanhando a programação da TV em Tempo. Olha só, nesse momento os bombeiros estão tentando controlar os rescaldos. Na verdade, eles já controlaram um pouco o incêndio. Esse incêndio, de acordo com testemunhas, começou por volta das 6h30 da manhã. Por volta das 7 horas, os bombeiros já estavam por aqui para poder combater esse incêndio de grande proporção, inclusive. Um galpão de mais de 240 metros quadrados foi atingido. Muito material inflamável, inclusive, lá dentro. Por isso que o fogo estava sendo difícil de ser contido. A gente vai daqui a pouquinho falar aqui com o coronel, que é o coordenador de operações do Corpo de Bombeiros, vai dar mais detalhes sobre essa situação. Muito bom dia, coronel, seja bem-vindo à TV em Tempo. Eu queria que o senhor falasse o que vocês viram assim que vocês chegaram aqui na usina de reciclagem. Bom, a primeira viatura, ela chegou 7 horas aqui e entrou no centro de operações um incêndio em galpão. Então a primeira viatura veio e pediu reforço, porque quando a gente chegou aqui já estava o fogo já em grandes proporções. Então, para você ver, hoje nós estamos com 13 viaturas aí fazendo já o combate, estamos entrando na fase de rescaldo, mas nós estamos aí fazendo nossa estratégia. Agora 79 mil litros, mas ainda não foi contido completamente, ainda estão nos rescaldos, né? Bom, o fogo tá fora do controle, mas nós confinamos ele e agora nós vamos para uma parte que é o rescaldo. E aí nós estamos fazendo as técnicas de cada guarnição para a gente já debelar esse fogo total. Agora, coronel, um incêndio de grande proporção dessa, como é que está a estrutura do local? Corre o risco de desabar? Bom, é isso que eu falo. A nossa técnica de rescaldo é a segurança dos nossos bombeiros. Então nós estamos combatendo e olhando para ver se a estrutura não vem a desabar, porque o fogo foi de grandes proporções, então a temperatura chegou muito alta. Então nós estamos tendo esses cuidados dentro do campo de operação. E já tem alguma informação do que teria causado esse incêndio, coronel? Nós orientamos ali o proprietário que ele acione a perícia para ver realmente qual foi as causas, né? A nossa parte de combate a incêndio nós estamos fazendo. E quem vai dar aí o diagnóstico de onde surgiu esse incêndio é a perícia. E haviam funcionários, a gente sabe que haviam funcionários dentro da empresa. Houve alguém ferido, alguém se queimou? Não. Quando nós chegamos aqui, a fábrica já tinha evacuado o pessoal. Inclusive, nós estamos com a nossa unidade de resgate, mas não tem nenhum ferido não e é só mesmo a parte de fogo mesmo. Então, agora somente uma perícia para poder verificar direitinho, fazer o laudo do que realmente aconteceu para que esse incêndio de grande proporção acontecesse. Isso. Nesse momento agora, nós estamos fazendo aí, a área está isolada e posteriormente, quando nós debelarmos total o fogo, a perícia vai fazer o seu procedimento e vai ver as causas do incêndio. Obrigada pelas suas informações e pela participação ao vivo. Olha só, nós fomos inclusive uma das primeiras da equipe a chegar. Nós chegamos bem rapidinho porque nós estávamos aqui perto na operação da Polícia Militar junto com a Polícia Civil em uma comunidade, na comunidade Itaporanga. Quando nós estávamos vindo, na verdade, saindo dessa operação, já vimos uma grande fumaça no céu e já nossa intuição de jornalista, a gente já ficou atento com relação a isso e fomos atrás e realmente constatamos que era um incêndio e era justamente esse incêndio aqui na rua Colatina.
na estrada do Puracoequara, zona leste da capital, nessa usina de reciclagem de plástico e de papel. Inclusive, mais de 200 metros quadrados de um galpão foi totalmente atingido, um galpão aberto, porém, ele é coberto, foi totalmente atingido, todo aquele equipamento, na verdade, que estava nesse galpão foi perdido. Volto com você. Muito obrigado, Bárbara Mitoso. Olha só, parabéns para ela e também para o repórter cinematográfico, nosso Carlinhos, porque conseguiram apurar, encontrar e constataram que era um incêndio mesmo que estava acontecendo em uma usina que trabalha com materiais plásticos. Minha gente, que situação. Nosso programa começa elétrico. Eu vou sair daqui da Zona Leste de Manaus e vou para Manacapuru, onde o Marcelo Bezerra, nosso querido lobo da informação, coloca ele aqui na tela já, meu diretor, está com o delegado Rodrigo Torres para falar de um caso onde um homem traficante foi preso com armas de fogo e diversas materialidades, claro, de entorpecentes. Muito bom dia, seja muito bem-vindo ao nosso Lobo da Informação. Conta pra gente esse caso aí, meu querido. Muito bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir, que acompanha o programa Na Mira aqui pela TV em Tempo. Nós estamos aqui na Delegacia Regional de Polícia de Manacapuru, onde a própria Polícia Civil prendeu um homem suspeito por tráfico de drogas. A prisão dele aconteceu no quilômetro 4 da estrada de Novo Airão, né, no ramal chamado Felicidade. A polícia apreendeu drogas, armas e vários entorpecentes. Mas quem tem mais detalhes é o doutor Rodrigo Torres, que está aqui ao meu lado, está de volta aqui a Manacapuru. Ele estava numa operação ali em Fonte Boa, né? Em Fonte Boa, inclusive os apresentadores quiserem depois fazer uma pergunta com relação a esse caso lá de Fonte Boa. Mas ele vai falar sobre a prisão desse suspeito, que é o Vanderlei Lima, de 45 anos. Doutor, como foi que a polícia conseguiu prender esse suspeito? Até porque ele já tem várias passagens pela polícia. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Valdir. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos que assistem o programa. Né, nós já tínhamos aí denúncias informando aí que esse meliante estava traficando mais uma vez, né, no município de Manacapuru, mas agora ele já tinha saído para a zona rural, Marcelo. E desde o ano passado, então, estávamos aí levantando informações, e aí agora, com a concretização das informações, nos dirigimos até o local, né, na zona rural, 15 quilômetros aí de ramal, um local de difícil acesso, e na abordagem lá, encontramos ele na cozinha, na mesa da cozinha, confeccionando já as trouxinhas para vender, né? De imediato fizemos aí a abordagem, rendemos o suspeito e nas buscas na sua residência encontramos aí essa quantidade de drogas aí que vocês já conseguiram observar. Encontramos arma também, né? Na ocasião mesmo já recebeu voz de prisão, foi conduzido até a delegacia, confessou a prática do crime, né? Disse que estava desempregado, enfim, né? E agora ele foi flagranteado pelo crime de tráfico de drogas e porte de arma de posse ilegal de arma de fogo de uso permitido. E agora está aqui na carceragem à disposição do Poder Judiciário. Inclusive, delegado, ele já teve passagem pela polícia em 2009, 2018, 2019 e caiu agora, a casa dele caiu agora em 2020. Isso mesmo, né? Já é um velho conhecido nosso aqui, várias passagens, né? Sempre pelo mesmo crime, né? Então ele é bastante conhecido já no ramo. Então é isso, o Valdir, Luiz, ele se encontra preso, como o delegado falou, aqui na carceragem, foi autuado por tráfico de drogas e vai ficar agora à disposição do Poder Judiciário. Eu volto com você aí no estúdio, se você tiver alguma pergunta aí. Muito obrigado, Marcelo Bezerra. Eu só quero saber, doutor Rodrigo Torres, é que se agora ele confia que o Poder Judiciário vai deixar esse camarada preso, né? Porque negócio de prende, solta, prende, solta, prende, solta, aí o vagabundo comete mais delitos e fica feio para a sociedade, né? Que fica na mão desses criminosos. Doutor, o Luiz fez uma pergunta se o senhor confia, né, na justiça, se vai deixar esse camarada preso por algum tempo aí, né? Porque a polícia prende e solta, prende e solta, né? Ele já tem uma vasta ficha criminal, né, como já foi relatado aqui. Com certeza isso será levado em conta, né, na análise aí da sua prisão em flagrante. Esperamos aí que ele continue realmente atrás das grades. Então é isso aí, Luiz. Então o cara já está preso aqui, o camarada já está preso, então já vai ficar um bom tempo. Esperamos que ele fique atrás das grades. Volto com você aí
Valdir e Luiz. Marcelo, só queria acrescentar aí ao doutor Rodrigo, só agradecer, na verdade, por estar sempre à disposição da gente no programa do Namira. Doutor, muito obrigado. O senhor está me ouvindo agora? Está me ouvindo? Ah, opa! Então, muito obrigado ao Valdir que está falando, Valdir, Luiz. Muito obrigado por estar sempre à disposição do programa do Namira, tá? Contamos sempre com a sua parceria. E quero ressaltar o seguinte, claro que o senhor já tem o conhecimento, mas estrada Manacapuru, Novo Airão, infelizmente, doutor, está repleto ali de traficantes que ficam aliciando, recrutando aqueles moradores ali que vivem não só na beira da estrada, mas nos ramais também ali daquela localização. Muito obrigado. Bom, eu que agradeço aí também sempre a participação aqui no programa. E realmente, né, infelizmente, não só aqui, mas em todos os locais aí, a criminalidade tem crescido, mas a gente está aqui para combater esses criminosos mesmo. Obrigado, doutor. É isso aí, voltamos com vocês aí. Obrigado, olha só, Valdir, é uma questão que a gente sempre bate aqui. Pode colocar as imagens na tela, Gisele, por favor? Deixe o povo do Amazonas enxergar e perceber como essa criminalidade, principalmente relacionada ao tráfico de drogas, tem crescido aqui no estado. Isso tudo aí, Valdir, isso tudo aí não é uma organização criminosa, não. Isso estava em posse desse camarada aí. Olha a cara do vagabundo. Em posse desse camarada. Vale ressaltar, Valdir, que o interessante é a gente destacar a fragilidade da nossa legislação, porque o caboclo já foi preso por diversas vezes. Só pelas vezes que o Marcelo Bezerra contou aí foram 4, antes dessa prisão dele. Aí eu fico me perguntando, será que é necessário o aviãozinho não só preso por vender, mas ser solto e depois ser preso por roubar, não ser preso, mas depois ser solto novamente para depois traficar e daí depois matar para poder ser preso? Será que é necessário, camarada, roubar, vender droga e depois matar para entenderem que é necessário um camarada como esse estar preso, Valdir? Luiz, eu não duvido que ele não tenha crime também de homicídio nas costas. O cara foi preso em 2018, 2019, 2020 agora. Já estou me preparando. Vamos nos preparar, Luiz, já para noticiar 2021 a nova prisão dele. Porque muito em breve, acredito eu, conforme trabalha a nossa justiça, logo, logo ele vai estar solto. Infelizmente, logo, logo ele vai estar solto. Mas aí, é só agradecer o papel da polícia por fazer a sua parte, né? Eu quero, gente, perguntar para esses juízes, se uma droga dessa chegasse na casa deles, sua filha, sua neta, sua irmã, seja lá quem for, você iria gostar? Então, simplesmente cumpra as leis. Ah, Valdir, mas as leis é muito branda, ela deixa muito... Então faça a sua lei, cara. Já que nós não podemos esperar das nossas autoridades lá em Brasília, faça a sua lei aqui. Deixe ele atrás das grades. Mas por muito tempo, muitos anos. Nós não podemos noticiar logo no próximo ano. Talvez, Luiz, nós estamos no início do ano, talvez no fim desse ano ainda a gente consegue fazer isso. Com certeza. Olha só, Valdir, nós vamos direto, coloca já aquele na tela, Vanderlei Modesto, está no 19º Distrito Integrado de Polícia, na companhia do Dr. Guilherme Torres, para trazer mais um caso também interessante, que é necessário você aí de casa saber. Vanderlei Modesto, seja muito bem-vindo, meu amigo. Muito bom dia. Conta pra gente o que é que tem aí no 19º Distrito. Muito bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir. Seja bem-vindo ao programa da Mira. E a você, amigo telespectador, nós estamos percorrendo as ruas de Manaus para trazer para você o melhor da informação. O Namira, ele é apenas diferente dos outros programas. Nós trazemos as informações precisas em cima da hora. Nós estamos ligados aqui no SBT, porque aqui no 19º, a polícia interage com a imprensa. O delegado Guilherme Torres, nesse momento, ele está em operação, mas nós temos informações, Luiz, daquele caso que aconteceu dia 13 de dezembro, na madrugada de sábado para domingo, onde três elementos, dois homens e uma mulher, que fazem parte de uma quadrilha, eles solicitaram através de aplicativo um Uber, aliás, um carro através do aplicativo. E aí, essa motorista foi atender o trio. E quando chegou na rua São José, no bairro da Compensa, eles anunciaram o assalto. A motorista ficou tão nervosa, teve um mau súbito e morreu. No mesmo dia, no dia 13, na mesma madrugada, os abnegados homens da Polícia Militar, da 19ª SICOM, conseguiram prender uma mulher, a Oswaldina,
e ontem conseguiram prender mais um elemento que está hospedado aqui no 19º Distrito Integrado de Polícia. Essa situação está sendo investigada pelo 19º DIP, pelo delegado Guilherme Torres. Vale ressaltar o seguinte, que essa quadrilha não agia de hoje, já vinha agindo há muito tempo. A coletiva, que foi marcada para 10 horas da manhã, foi transferida devido o delegado Guilherme Torres estar em operação. Mas nós temos a informação de que duas pessoas dessa quadrilha já foram presas e falta apenas uma pessoa. Portanto, a Oswaldina e mais um homem estão presos e falta um homem que fazia parte desse trio. Alguma pergunta, Luiz? Não, meu amigo, só queria ressaltar aqui o seu visual, viu? Você está muito bonito de longe, de perto parece, né, que você está perto. Ou seja, não está tão bonito assim. Na verdade, já posso falar com ele? Não, eu quero fazer uma pergunta. Deixa eu dizer o seguinte, queria ressaltar, meu amigo, que de longe você está bonito, mas quando se aproxima, aí não dá para salvar muito não, viu? Eu queria dizer... Tô brincando, parceiro. Então, peraí. Eu queria dizer que vocês dois dançando estão muito bem. Falta só o terceiro para ficar os três. Aquele filme que a gente assistia quando era pequeno, tá certo? Wanderlei. Um grande abraço. Wanderlei. Voltamos a qualquer Wanderlei. Momento. Wanderlei, tá me ouvindo? Como sempre... Fala. Fala, Waldir. Tá me ouvindo? Tô, fala. Tá. Eu te pergunto aí, só agradece aí ao doutor, o delegado que fez essa operação e continua continua em operação, é isso? Continua a operação para prender os demais, é isso? Para prender os demais. Os outros envolvidos, tá. Como não tem o papo na língua, eu vou falar logo. Presta atenção, bandido, vagabundo, estrume de privada. O programa Na Mira saiu do estúdio. Nós estaremos rasgando a madrugada, percorrendo as ruas de Manaus com a boa polícia para trazer informação a você, amigo cidadão, a você, dona de casa, a você que merece respeito e consideração, porque a Polícia Militar, a Polícia Civil do Estado do Amazonas está trabalhando. Nós vamos rasgar a madrugada com esses policiais, mostrando o que há de trabalho da Polícia Militar. É o que eu tenho para o momento. Se você não quer que isso não apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são dele. Shell, reportagem de Wanderlei, Modesto Sapato. O homem do sapato azul, diretamente do 19º Distrito Integrado de Polícia, que tem delegado competente, cabra macho, doutor Guilherme Torres, para o programa Na Mira. Se é Na Mira, pei! Obrigado, Wanderlei Modesto. Olha só, dois já foram presos. Dois já foram presos e o terceiro está sendo caçado. E eu tenho plena certeza que logo, logo, pelo histórico do doutor Guilherme Torres, que é um competentíssimo delegado, tá certo? É competentíssimo policial civil, a gente entende que pela forma como ele conduz o trabalho dele, não vai demorar muito para esse terceiro ser preso. Quero agradecer ao 19º Distrito Integrado de Polícia, a todos os policiais civis e também à 19ª SICOM, que foi quem fez a prisão desses dois meliantes aí. Agora, Waldir, a gente vale destacar que a questão de roubo, assalto, não é a única coisa que vem preocupando. Ontem, né, o Barezão já está rolando, o Campeonato Amazonense já está rolando. Ontem, no clássico entre São Raimundo e Fácil, olha só o que aconteceu, Waldir. Uma briga generalizada do lado de fora dos campos, do lado de fora do estádio. Olha só, a gente sabe que o Barezão vem novamente conquistando o público, o povo amazonense, depois do que fez o Manaus Futebol Clube, depois do que fez o Amazonas Futebol Clube na Série B do Amazonense, né? O público está voltando a frequentar os estádios. Aí eu te pergunto, Waldir, como é que um pai de família vai levar seus filhos, as suas filhas, né, a sua família para o estádio, sendo que acontece esse tipo de coisa? Isso aqui não dá nem para chamar de torcedor, né, Waldir? Exatamente, Luiz. Já ia falar isso. Não são torcedores, são vagabundos, né, que foram até o estádio para fazer essa algazarra aí. Agora eu vejo, já vi esse vídeo, percebo o seguinte, que a polícia interferiu, entrou no meio das duas gangues, assim, vamos falar dessa forma. Mas não era para entrar no meio, era para fazer o circo e deixar eles se matarem. Porque só aqui eles destruíram ali, atingiram o carro, os ambulantes aqui, os vendedores ambulantes foram prejudicados, pegaram cadeiras dele, acredito que tenha pego alguma coisa a mais, faca aqui, né? Na verdade, um ambulante cortou uma carne ali, precisa de uma determinada lâmina, uma faca, nem que seja uma faca pequena, uma faca de mesa, a famosa faca de mesa. Ou seja, ali, nessa ação da polícia, não era para entrar dessa forma. Fizesse o círculo, deixasse eles se matarem. Quando não tivesse mais nenhum em pé, chamava lá o Robocop com a viatura lá do IML e recolher todo mundo.
Justamente eu fico pensando, Luiz, se eu estou lá com a minha filha, se eu estou só, tudo bem, bacana, você me defender, mas se eu estou com uma criança, em que situação a minha filha, eu vou colocar a minha filha? Eu não tenho. Então, é isso que tu falou aí. Os telespectadores, os torcedores estão indo, né, nessa onda de ir aos estádios, reconhecer os times que nós temos aqui, que vamos falar assim, que não é muitas grandes coisas, a verdade é essa, estão começando agora, estão crescendo agora, aí chegam os arruaceiros dessa forma para bagunçar. Eu tenho certeza, quem esteve nesse jogo não vai no próximo, Luiz. Com certeza não vai no próximo, vai temer outro tipo de algazarra dessa maneira. Agora, uma coisa que tem que mudar é o seguinte, é a gente poder entender também que por conta da... A legislação beneficia também, Valdir. Sabe por quê? Deixa eu te contar. O camarada no campeonato inglês, é o seguinte, o camarada invade campo, Valdir. O camarada faz alguma coisa de errado, o caboclo vai preso e é extinto, não pode mais entrar no estádio. Aí aqui no Brasil, não. O camarada quebra estádio, quebra cadeira, dê pedra lá o centro de treinamento dos times de futebol aqui no Brasil todo. Fica por isso mesmo. E aí o camarada fica por isso mesmo. É só enquadrado no dia, depois tá solto. E é por conta disso que esses torcedores fazem o que estão fazendo aqui no estádio, próximo aos estádios de Manaus. Isso não pode ficar impune. A gente parabeniza a Polícia Militar que, graças a Deus, estava presente, Valdir. Pelas imagens no aí, jogo, Luiz, de meio de semana, a polícia estava lá. Pelas imagens, dá para identificar muitos deles. Então vamos pedir aí ao secretário de Segurança, Coronel Bonatti, vamos aí identificar e vamos enquadrar esses marginais e vamos mantê-los bem distante dos nossos estádios. Vou chamar a próxima matéria. Uma mulher reagiu a um assalto em um salão de beleza, foi isso mesmo? E foi assassinada, meu amigo, com um tiro na cabeça. Essa tragédia aconteceu no bairro Nossa Senhora de Fátima, na zona norte de Manaus. Põe as imagens dela aqui pra gente. Tem as imagens, tem alguma coisa que identifique os assaltantes? O Luiz que esteve lá? Coloca aqui, coloca no ar, Matheus. Beatriz Lima da Silva tinha 26 anos. Ela era cabeleireira e estava retornando para casa quando o crime aconteceu. Segundo informações de moradores que preferiram não gravar entrevistas, Beatriz estava chegando na sua residência, onde funciona o salão de beleza, depois de ter deixado o filho na creche. Foi o momento em que ela desceu do carro, uma dupla se aproximou em uma motocicleta e anunciou um assalto. Um dos criminosos a puxou pelo cabelo e exigiu que ela entregasse a bolsa. Na tentativa de uma reação, um outro criminoso disparou um tiro de arma de fogo que pegou na nuca da vítima, que caiu aqui, em frente ao local. Beatriz chegou a ser socorrida, mas não resistiu à gravidade dos ferimentos. A família esteve no Instituto Médico Legal, mas não quis gravar entrevista. Câmeras de segurança da vizinhança devem ajudar no trabalho da polícia. Beatriz deixa um filho de 3 anos de idade e marido. Este é o terceiro caso de latrocínio registrado em Manaus só em 2020. Tem gente que fica chateado comigo quando eu peço para acabar com esses marginais, quando a polícia não prender, dá outro destino para ele. Tem gente que acha que eu não tenho um coração. Fica a pé da vida com o Valdir aqui. Aí eu te pergunto, vai lá agora conversar com essa família? Os direitos humanos, vão lá conversar com essa família aí, dessa moça que tiraram a vida dela, para saber o que eles estão sentindo. O filho, tem a idade da criança aí, diretor? 3 anos de idade a criança. Que está passando na cabeça dessa criança agora. Eu sempre digo para o Luiz aqui, em primeiro lugar, esperar que Deus amenize a dor dessa criança e da família também. Mas, gente, vocês, o objetivo principal aqui é só se solidarizar com a família, não. O motivo principal é identificar o vagabundo, os dois vagabundos. Qual é a necessidade de dois vagabundos atirarem na cabeça de uma mulher, de uma jovem dessa? Tem. Por mais que ela reagisse, por mais que ela fosse para cima agredi-los, não tem a necessidade. Quer roubar? Roube. É por isso que eu peço, aos investigadores, aos delegados que vão tomar frente desse caso aqui. Verifica se não tem outra fonte de investigação. Se não foi uma encomenda, né? A famosa aí, descasca milho, né? Que é o crime encomendado. Porque eu não acredito que os caras foram só lá matar e pelo fato dela ter reagido. Não acredito nisso. Não acredito. Bem que eles são capazes de tudo. Eles matam até sem reagir. Mas vamos levar essa outra frente de investigação do mundo. Luiz, tu
Tu esteve lá, tu chegou a conversar com a família, tu viu o sofrimento da família. E fala mais um pouco, Luiz, sobre isso. Bom dia, bem verdade é que a família estava em choque, né? Nós conseguimos as informações, fomos fazer a matéria no momento em que tinha acontecido as situações. A família estava no IML, a gente conversou com amigos, né? Conversamos também com parentes, mas eles não quiseram gravar entrevistas. A gente entende a dor, principalmente lá no momento em que tinha acabado de acontecer o crime. Ela tinha comemorado, tinha feito uma festinha para o filho dela semana passada. Semana passada a criança inteirou 3 anos de idade. A família estava em festa ainda, estava aproveitando esse período ainda de férias. Vale ressaltar que o crime aconteceu depois que ela deixou a criança na creche. Imagine se ela estivesse com a criança ali, Valdir. Imagine se a criança estivesse com ela no momento que os bandidos tentaram o assalto. Poderia ter sido uma tragédia muito maior. Mas a gente sabe que a vida hoje está valendo tão pouco, né? Está valendo tão pouco, porque na bolsa dela podia ter uma nota de 50, uma nota de 20, e os bandidos não estão nem aí. Tudo para sustentar o vício do tráfico de drogas. Vamos mudar de assunto, meu povo. Me dá um horário, meu diretor, 10h31. O corpo de um homem foi encontrado na praia da Ponta Negra na tarde de ontem. Segundo a polícia, o corpo estava com pés amarrados e com pedras no bolso do calção. Quem tem as informações é o Tarcísio Laime, o garoto Teradek, aqui na tela do Na Mira. O corpo do homem ainda não identificado foi encontrado no Rio Negro, próximo à praia da Ponta Negra, pelos próprios salva-vidas do local. Eles recolheram o corpo para a praia e acionaram o corpo de bombeiros. Segundo os bombeiros que atenderam o chamado, o homem estaria com o rosto todo desfigurado e usava um calção de cor bege. Um detalhe curioso é que haviam pedras dentro do calção e ele estava com os pés amarrados. Os bombeiros trouxeram o corpo para o pelotão fluvial, que fica aqui próximo ao centro da cidade. Logo depois, o corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal e agora vai esperar por identificação. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros vai investigar o caso. Sexo masculino, aparentemente por volta dos 30 anos. Aí estava com os pés amarrados e uma pedra colocada dentro da roupa do mesmo, né? E a face bastante deteriorada já pelos peixes. Não é a primeira vez que acontece esse tipo de situação lá no, na Ponta Negra. Não é a primeira vez e está virando local de desova aí, essa região. Meu povo, daqui a pouco mais informações para cada um de vocês aqui na tela da TV em Tempo e a você que nos acompanha pelo Facebook. Chama aí, Valdir! Não saiu daí, hein? Voltamos já já.